O que que tá achando do evento, Ale? Muito bom, a chuvinha veio, mas já clareou, tá só alegria agora. Chuvinha, olha ali. Tinha, não tem mais. Thank you.
Brasil. É isso aí, Fubu aqui, fazendo a demonstração dos 3.3K, diretamente de João Pessoa aqui para Autódromo aí do Beza. É isso aí, galera, massa! Coxinha, vem cá, Coxinha. Saber mais um pouquinho que sou aqui de Caruaru, dá uma passada lá na Guibisson. A Guibisson tem o que você precisa, beleza? Atenção, distribuidores. Vamos que vamos. Expo Baixos, Pernambuco. É isso aí. Vou dar um alô especial pro meu mano velho da Marshmallow, lá de extremo perto, diretamente de Alagoas. A galera da DSC. DSC é não sei ler inglês, não, é DSC mesmo, pronto, tá valendo. É isso aí, a galera aqui, deixa eu ver ali, Baixo 412, aquele abraço, diretamente da Paraíba, pra Pernambuco, vamos que vamos. Aí, Paraíba de Baixos Clube, dia 29, tamo junto, viu, lá em Surubim, campeonato de São Antônio rebaixado, vamos que vamos. É isso aí, galera. Eu vou fazer uma brincadeira legal aqui com vocês. Tem boné ainda, Reginaldo? Acabou? Tem cordinha? Tem chaveiro? Mas o chaveiro do fone? Tem o chaveiro do fone? Pega 5 aí. Alô, galera, eu vou fazer uma brincadeira massa, viu? Eu quero ver o neguinho correndo e pulando.